Miss Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Ó, gente, lembrando que agora são 10 selecionadas. Quadril 92, cintura 65 e busto 86 centímetros. Das 5 candidatas classificadas em ordem aleatória é a Miss do Sul. Miss São Paulo. Jurado, por favor. Paulo Borges. Olá, olá. Boa noite. Bom, uma pergunta bem objetiva. Na sua opinião, quais são as três características que você considera fundamentais numa mulher contemporânea? Boa noite, jurados. Boa noite, São Paulo. Boa noite, Brasil. Obrigada pela pergunta, Paulo. As três características fundamentais, eu acredito que são determinação, atitude e muito amor. Porque hoje em dia a mulher ocupa um espaço muito grande na sociedade e mesmo assim ainda precisa ter muito amor e zelo para cuidar da sua família. Obrigada e boa noite. Miss Rio Grande do Sul, a nova Miss Brasil 2015. Aproveite esse momento inesquecível, aproveite a passarela. Esses são os primeiros minutos do teu reinado. Parabéns.